cara, muita água, né? Mas assim, por acaso, a gente tá aí pra sair, pra ir gravar. Daqui a pouco vocês vão ter um grande show, se Deus quiser. E nós estávamos prontos com o nosso equipamento, preparando o nosso equipamento para sairmos. E de repente surgiu no dia 4 de novembro de 2022 essa chuva aqui em Pão de Açúcar, que não é normal, viu? Isso é uma vez a cada 50, 100 anos acontece isso em novembro em Pão de Açúcar. O pessoal tá bebendo aí, ó, nem... Valeu! Galera nos acompanha, a criançada aí nos acompanha quando vê a gente gravando. Sempre esse carinho, e é nosso objetivo, é o carinho do nosso povo, de fazer as coisas sem esperar, assim, do nada, de repente, surgir Pão de Açúcar assim, dessa forma. E aí, ó, foram só 15 minutos de chuva que a gente conseguiu gravar. Só foi só 15 minutos. Aí deu pra você notar que é muita água para um mês de novembro, viu? E na história do Nordeste, na história do meu povo, novembro é o mês que não chove. Não chove novembro aqui no Nordeste. Em Pão de Açúcar não chove em novembro. E por acaso você acabou de ver aí, ó, essa chuva que está passando. Valeu, muito obrigado. Espero que você curta nosso vídeo com mais um flagrante inédito do mês de novembro, dia 4 de 2022. Fica com Deus e até a próxima, se Deus quiser.